Nothing more for you. Aqui com o empresário Toninho da Opção São e Luz. Como está sendo esse evento para você? Graças a Deus, o nosso amigo e parceiro Valtinho, hoje aqui de novo na Lua Morena, a gente sempre atende todos os eventos do Valtinho, produções. Hoje, se não me engano, o segundo ou terceiro show de Cuiabá, entendeu? A gente fez dias atrás a Ana Castela. Fizemos Ana Castela, gente. Foi muito bom. É o que eu falo para vocês, é muitos shows, entendeu? Então a gente está aqui na Lua Morena hoje com toda a estrutura de som, luz, geradores, você está entendendo? Atendendo excelente evento, entendendo? Do Valtinho Produções, que é um dos melhores e maior produtores do estado de Mato Grosso. Pra você. Estamos aqui no show de Gian e Giovanni, no Lua Morena. O que você está achando do show deles? Eu estou achando maravilhoso, eu sempre curti o Gian e Giovanni. É uma oportunidade muito boa deles terem vindo em Cuiabá, então é isso aí, eu curti bastante o show. Eduarda Bezerra no programa Variedades pra você. O que você tá achando do show dele? Nossa, é uma realização de um sonho. É tudo muito organizado. Tipo, eles dão tudo porque, gente, é muito legal. É tipo. É fã e fã, né? E ainda com a participação de vocês e da casa. Muito obrigada. A Eduarda, a Gabriela, no programa Variedades pra você. Mais uma vez, Gian e Giovanni aqui no Lua Morena. Como está sendo pra você? É muita satisfação pra família Lua Morena trazer esse clássico sertanejo, né? Primeiramente, agradecer a vocês do programa Variedades. Sempre marcando presença nos grandes eventos. E hoje aí, mais uma vez, a casa cheia. O público que gosta do sertanejo classe A vem atender o nosso chamado. E é mais um sucesso. E não para por aí, viu? Tá vindo Ed Brito Samuel, tá vindo Roberta Miranda, muita coisa boa que você vê aqui pelo programa Variedades. Obrigada, Eduarda Bezerra no programa Variedade pra você. Estamos aqui com a Dona Zossas, proprietária do Lua Morena. Dona Zossas, como que a senhora está se sentindo com esse show aqui no seu, na Lua Morena? Olha, você sabe que a Lua Morena é Lua Morena, sabe assim, que ela era assim mais branquinha, depois ela ficou morena. Mas o show é maravilhoso, quem não veio perdeu, porque é um show, eles cantam umas 2 ou 3 horas aí, só musicão, muito bom, eu estou muito feliz e agradeço a todo o pessoal que veio, que está aqui curtindo, agora o pessoal está tirando foto, se preparando assim, para o momento aí da entrada. Mas daqui a pouquinho ele vai estar entrando aí e vamos, né, dar aquela alegria, que eles são muito bons. É só modão. Só modão. E aqui cada minuto é um flash. Com vocês, a Dona Zossas, eu, Eduardo, a Gabriela, do programa Variedade para vocês. Em um mesmo momento, todo problema igual ao meu.